É com muita alegria que nesta quarta-feira, às 11 horas da manhã, nós entregaremos mais 600 casas do nosso programa de habitação popular. Já são quase 1.800 casas entregues e mais 90 dias nós chegaremos a 2.438 casas. Este realmente é uma notícia que nos enche de orgulho e tenho certeza que a cidade de Luiz Eduardo Magalhães cada vez mais surpreende e é uma cidade onde a gente tem orgulho de morar e de viver.